How can public spaces lead people to a more equal society and a more sustainable environment? Bom, primeiramente, como você chama? Thiago. Prazer, Henrico. Thiago Silva. Meu jogador de futebol, né? Thiago Silva. É, mesmo nome. É, legal. O que você acha dessa praça? O que você vem fazer aqui na praça? A Praça Roosevelt é um ponto turístico, né? Onde vários skatistas do mundo inteiro se identificam com o lugar. Para as outras culturas, você vem aí, tem gente andando de patins, tem gente filmando filme, fazendo vídeo, tipo, tudo relacionado a esse lugar. Bem massa. Buscando evoluir cada dia mais, tanto no skate quanto na ideia também. Uma ser humano, evolução, né? Como ser humano, isso. Exatamente. Porra, bonito demais, né? A filosofia tá fiadíssima aí, meu. Você vem na praça só de final de semana ou durante a semana também? Ah, durante a semana a gente vem muitas vezes também, mas esse período tá bem chuvoso. Porque tem muito lugar que nem é público, mas a galera nem aproveita, né? E aqui vocês estão aproveitando, isso é legal pra caralho. Vocês estão utilizando a praça 100%, sabe? Sim, conhecer gente nova, às vezes você cola aí sozinho, achando que vai ficar sozinho no rolê, mas daí já cola uma galera que você se identifica, já coloca uma ideia, vai desenvolvendo, daqui a pouco já tá andando. É engraçado isso, é um ponto de encontro, né? É um ponto de encontro, assim, mundial mesmo, assim. Entre os skatistas, as pessoas que aproveitam a praça e a polícia, né, militar. O skate específico, eles não tem muita reclamação, assim, diariamente, né? Cada um tem sua liberdade, né? Então, você não pode invadir a liberdade da outra pessoa ali com uma fumaça, ou com um palavrão, com uma arrogância, né? Cada um na sua, aqui. Respeitar o próximo. No século XX é criada o primeiro estádio de futebol da cidade de São Paulo e é bem aqui, na Praça da Consolação. Apenas em 1915, esse estádio, ele então é desapropriado para a construção da Igreja Nossa Senhora da Consolação. Viu o outro lado do terreno? O que foi feito com o próprio? Um cidadão foi lá e colocou a primeira barraca, sua primeira barraquinha de vendas. Então começou-se um intenso movimento, uma intensa movimentação de vendedores. Muitas pessoas diziam que essa era uma antipraça, onde as pessoas não se sentiam à vontade. Para mim, no meu ponto de vista, essa poderia ser uma das praças mais praças de São Paulo mesmo, pelos usos que as pessoas lhe dão, né? Aqui, como se pode ver, as pessoas, elas se utilizam do jeito que for. Pode ser andar de skate ali, por exemplo. Esse espaço, ele precisa ser usufruído e ele precisa ser explorado ao máximo. As pessoas precisam chegar aqui e se sentirem à vontade de fazerem o que elas bem entenderem, sabe? Porque é um espaço aberto, um espaço para todos. Essa ideia de andar de skate aqui jamais teria acontecido se não fosse pelo um cara que veio aqui, andou de skate e assim falou pros outros: pô, vem pra cá, olha esse espaço interessante. Eu acho que qualquer coisa pode se começar nesse ponto de vista, assim, nessa semente que um dia vai gerar e vai transformar nisso. Olha que beleza.
nada de perfeição, mas da verdade, né? Dá pra ver todas as depredações, toda a história que esse lugar já teve, mas não deixa de ser lindo do mesmo jeito.